Uma surpresa definitiva, como uma onda antiga que só agora arrebentasse a crista. Um tempo calado, meio morte, meio beijo congelado. Do andar de cima fez-se o vento, dentro do qual ia a moça muito nova que eu não conhecia, com quem no elevador do prédio trocava meios olhos e abatimento. Finalmente sinto que estamos mais próximos.